Rosana vai sentar lá. Vai lá empurrar, Marcos. Ajuda lá, Marcos. Esquece. Não. Fazer a raiva na gente, os capazes daquela já tá engasgando, irmão. Pô. Buscar o técnico de Nossa senhora! Já foi a placa! Já foi, Dogão! Nem tirar a placa, cara. Tem que tirar, velho! É, Dogão! Tá mesmo, ele tá morrendo. É primeiro nesse tempo. Ó, passou bonito, Dogão! Bom que vai fazer na pista toda.